Bochum. Vai não. Essa pegada aí, pô. Vai. Porra. Só ele. Fica de pé, porra. Chuta a perna pra trás, porra! Porra, de novo, mano? Ô, Rômulo, chuta essa perna de trás, Rômulo! Chuta a perna pra trás, mano! Caralho, Rômulo, tá dá aquela porra da perna lá, cara! Bora, sobe de pé, Rômulo, de pé, porra! Isso! Faz costa! Faz costa, porra! Porra, burro pra caralho! Porra, ó! Cadê essa meia, cara? Porra! Vamos passar, Rômulo! Tá parecendo que tem a faixa branca, porra. Bora, vambora!